Lúcio, eu fiquei 3 meses fora. O que aconteceu? O que você fez com a nossa casa, filho? O que é que tá acontecendo aqui? Eu vou dar um jeito nisso. Isso não vai ficar assim. Eu prometo. Tá ligado? Lúcio. Lúcio, vai ficar tudo bem. Agora vai ficar tudo bem, filho. Eu não estou me sentindo bem. Vai ficar tudo bem, a mamãe promete. Será que isso vai dar certo? Vai dar certo, filho. Agora vai ficar tudo bem. Vai ficar tudo bem. Confia na mamãe, tá? Doi, mãe, manifeste. Doi, mãe, manifeste. Doi, mãe, manifeste. Doi, mãe, manifeste. Expulsamos-nos. Quem quer que sejam espíritos sujos. Todos os poderes satânicos, todos os invasores infernais, todas as legiões malditas, assembleias, seitas, em nome do poder do nosso Senhor Jesus Cristo, que sejam espartidas dos pecados e sacados da igreja de Deus, todas as almas feitas à imagem e semelhança de Deus. Astuta serpente, não te atreverás mais a enganar a raça humana, a perseguir a igreja, a entornar todos os eleitos de Deus, a ceifá-los como se fossem trigos. Deus é mais alto, Deus é mais alto e ordena-te. Ele é quem tem tua grande insolência. Ainda reclamaste ser igual? Vai ficar tudo bem, filho? Filho, Deus do céu, Deus da terra, Deus de todos os anjos, Deus de todos os arcanjos, patriarcas, de todos os profetas e apóstolos, Deus de todos os mártires, confessores, Deus das virgens, Deus que tem o poder de dar, Deus da morte e descanso depois do trabalho, porque não há outro Deus além de ti e não haverá outro, porque tu és o Criador de todas as coisas, visíveis e invisíveis, porque tu és o Criador. Tua glória é majestosa. E rogamos-te que liberte o teu poder. Liberta teu filho de todas as tiranidades e espíritos infernais que lhe colocam em suas ciladas. Da sua mente, furiosas e maldades. Propícias, ó Senhor, que desça sobre esse teu poderoso. Que desça sobre esse teu filho e dê-lhe a proteção. E nos mantenha seguros e saudáveis. Rogamos-nos em nome do Pai. Do Filho, do Espírito Santo, em nome de Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Lúcio. Filho. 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 Tudo bem, filho? Filho, tudo bem agora? Agora tá tudo bem, filho. Filho, vem. Vem com a mamãe. Tá tudo bem? Você tá se sentindo bem? Tô. Filho, eu falei que ia dar tudo certo. Filho, vai dar tudo certo. Pronto, acabou. Tudo bem? Estamos com Deus. Vamos orar junto. Vamos orar junto. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não vos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém.
Amém. Tudo bem, filho? Aqui está o teu Jesus. Amém, Lúcio. O seu Jesus está aqui. Tire ele daqui. Lúcio, agora está tudo bem. Acabou, está tudo bem. Vem. Lúcio, meu... Filho! Filho!